ali. Vai, vai. Tá sem coisa, né? Quer que eu leve a bike pra ver se vai sair ou não? Desvia a marcha. Tá muito pesado primeiro. Desce, Marcelo. Joia. Tá sem freio, amigão. O freio do mato sai por menos de 500 pau, é. O freio que tá. Oi. Bom dia.